um guarda-pau, mas cortado mais um bom tanto. Mas morta pau. Ai, ai. Fui até o fim. Dali eu manobro e volto. Não tenho que passar em cima das coceiras que assim é da grama. E entrar a quantia de mato aqui no fundo. Mas tudo folha redonda. Dá de ver que ele sapecou com o veneno e voltou. Tem que limpar de novo. Passar, ó, com a máquina aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 monte. Outra vez eu acho que eu cortei 8. Vamos guardar a silagem. Vamos guardar a silagem, se preparando para o inverno. Tomar uma água, descansar um pouquinho e começar a moer. Hoje é que nem eu falei, não vou juntar, colocar e depois moer lá embaixo. Já vou moer direto aqui.
Mais 20 sacos. Pra conta. Ontem foi 12. Hoje deu 20. Ah, tô tendo uma sombra assim pra você fazer essas coisas, mas não tem coisa melhor. Bota uma lona embaixo. Aqui a única coisa que é, tinha que ter um pra empurrar a silagem lá em cima pra mim jogar aqui, sabe? Seria excelente. A Ju não pode me ajudar hoje. E isso aí é serviço pesado pra botar o carro e fazer. Então ainda não dá. Meu Deus do céu, gente, pensa no calor. Eu tive que abandonar aquela outra camisa, deixei no sol enquanto almoçava, ver se secava. Não deu tempo de secar. O tempo trovejando. Terminar aqui, fiz uma bagunça de bolsa aí, porque é ruim, tipo, eles vão usando pra tratar, normalmente o Kai e a Ju que faz o serviço. Aí vão socando tudo dentro do saco, né? É, eles não separam quando tá furado, coisa assim. Daí eu tenho que fazer esse serviço. Mas deu na medida, eu tive que garimpar saco ali pra conseguir terminar. Não terminei ainda, né? Aqui dá mais o que tem no chão. E o que tem ali em cima dá mais uns 3 sacos. Só que daí eu uso pra tratar as vacas agora de noite, na ordenha da noite. Não preciso nem. Não preciso ficar arredando e enchendo de novo. Assim eu arredo a máquina e já levo direto nos coxos. Aqui ó, deu essa pilha aqui. Eu tenho ainda em cima da caminhoneta, tem que ir lá pegar pra descarregar. Tirei de cima da caidinha e joguei em cima da caminhoneta hoje mesmo. Podia ter vindo aqui já descarregado. Só que daí eu não tinha tempo, eu queria ir o quanto mais cedo possível. Deixa descoberto aqui, as galinhas sobem em cima. Eu joguei em cima da carroceria da caminhonete. Eu já vou lá buscar. Só acomodar aqui, eu vou lá buscar. Daí eu enlono tudo isso aqui. Daí elas, se elas subirem em cima, elas não estragam, né? Agora tu colocar umas poucas bolsas ali. É certo que elas iam ficar dançando em cima. Aí fura, né? Os cachorros também, às vezes vem dormir em cima, pura bucha. Hoje de manhã eu cheguei aí, a Madonna tava em cima da carreta. Fechei as tampas, tudo ontem. Pois ela deu um jeito de pular e dormiu em cima. Um monte de, uns par de saco furado. Mas tudo furinho, pequeno, eu deixo eles virados pra baixo na hora de empilhar. Que daí não, não estraga. Não dá nada. Bom. Mesmo sem grão, elas já vêm essas disfarçadas. Estão tudo esperando isso aqui. Se eu sair daqui, elas espalham tudo. Aqui o resto. Ontem eu demorei, acho que mais para ensacar essa quantia de saco aqui do que eu demorei hoje para ensacar aquelas ali. E aqui tem 12, né? Ali tem 20. Não, não tem 20 não. Tem 18 sacos. 2, 4, 6, 8, 9. É, 18 saco, não 20 não. Eu já tratei as vacas ali. Deixei 4 caixas cheias. 3 caixas cheias e coloquei 3 caixas lá fora. Então daí a mais. Não sei se dá mais 4 sacos. Mais 3, com certeza que daí. Descarregar esses aqui que eu preciso. Yuri de caminhonete, esses já. Pode ver que já tem até uma corzinha diferente. Ele já tá fermentando. Tudo saco reutilizado. Isso atrasa mais ainda o serviço. Como eu tava fazendo as contas, foi hoje de manhã pra mim cortar. Foi mais ou menos uma hora pra mim cortar. Foi 40 minutos pra mim moer. Mas, né, com pausas, né, no meu ritmo, eu não trabalhei direto, né, dava umas paradinhas de vez em quando, mas isso, minutos, né, então foi 40 minutos, uma hora pra cortar, 40 minutos pra moer, e aqui foi uma hora pra ensacar, bem certinho uma hora, desde a hora que eu saí lá de dentro,
até que eu voltei a pegar a caminhonete. Eu olhei no relógio, deu 1 hora. Então, mas com certeza aqui foi a parte melhor, né? Porque na sombra, é, no meio das árvores é outra vida, né? Aí não judia. Mas, gente, eu vou descarregar isso aqui, vou continuar meus afazeres do dia. Como eu falei, eu tenho um compromisso agora no final da tarde. E então o vídeo se encerra por aqui. Até amanhã. Fui.